Some others precious gold. Beyond the deepest land of truth, beyond what means, beyond what is, the walls around my heart. It is sunny but cloud inside.
recebi um novo coração do Pai. Coração regenerado, coração transformado, coração que é inspirado por Jesus. Como fruto deste novo coração, eu declaro a paz de Cristo, te abençoo, meu irmão. Preciosa é a nossa comunhão. Somos corpo e assim bem ajustado, totalmente ligado. And I learned how.